Os 50 anos de Antônio Maia são comemorados com uma exposição na Galeria Bonino, Rio de Janeiro, na qual o pintor se apresenta ainda mais fiel a si mesmo e às suas origens. Nascido em Carmópolis, Sergipe, em 1928, sua arte busca inspiração no ex-voto, na perene espera de milagre. É um recado, como diz a crítica, das religiões firmadas no que ainda resta de esperança. Dominando a técnica, dono do ofício que é, Antônio Maia cuida de não sofisticar sua produção, embora não possa ser considerado um ingênuo, um espontâneo, e muito menos um primitivo, segundo classificação dos estudiosos de pintura que apreciam o despojamento que envolve cada um de seus quadros. Antônio Maia, cujos ex-votos criam novas realidades, mantém coerência no misticismo que se poderia chamar de ecumênico.